Kita halua, subscribe, nuhane yang butang notifikasi, atau nuhane itu bos sila lebih lakukan informasi fungsiami. Obrigada. Presidente Republika Francisco Guterres luolo hato preocupação ne relaciona ho funcionário atus ida resin husibe Timor Leste empresa pública nebe promete atu halo asa un greve hasoru governo banhira la resolve problema nebe sira enfrenta. Aman banasau ne declara se resolve asunto refere ho di fofali serviço ba funcionário sira nebe la kong ona sira ne serviço mas que hala oknar durante tinambarak. Ano importante é que nekerja condicionado ho situação pandemia nebe makaita hasoro pronto ne iha buat ser neho tene acontece. Mas pronto, ita agora luta para tu bele o ensaho di bele hetan filofali normalidade ba situação ne flori filofali tani funcionário sira. Bahalau para sa nekunar niyo. Sige, preocupante. Antes ne, Diretor Forum Organizasyon Non-Governamental Timor-Leste, Daniel Santos do Carmo, husu governo atu koloka funcionario kontratado atus idaresi ba Ministerio Sirselu, ho di kontinua sira nekunar, tamala pasa ona iha empresa be Timor-Leste. Ulu kwando, funcionario sira iha RTTL ne, kwando transforma RTTL sa iba RTTL EP, funcionario sira iha nebana sira destaka ba Ministerio Sirselu. E quanto mais se dia que o bela preferência a tu utiliza a referência da NEPA soluciona o problema do bebê Timor-Leste enfrenta. Mas bem naturalmente, e a companhia estatal na SMBN tem que carmetim buat sira princípio sira a contabilidade, transparência, a boa governação, no mérito. A tu não é investimento do seu estado, né? La bela investe de bahalo estrutura ne MACBOT, maybe investimento ira o ensama ka estrutura ne ki maybe atendimento ba publiko liliwiha direito ba bien sanamento ne suficiente. Antes ne funcionario contratado sira ia empresa B Timor-Leste. Hato ona carta lamenta samba presidente república, presidente parlamento nacional, primeiro ministro, comissão anticorrupção, PDH Zota atubuka solução ba problema refere. Ministério Obras Públicas foi uma carta notificação para funcionário atus idaresim husi empresa B Timor-Leste ho determina sira ne serviço e aloron tolnulu fulanzuinho liba. Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, GMN.